Que foi, história? nossa, cara, que horrível. Quem faria uma coisa dessa? Não acredito que está acontecendo. O que eu fiz, cara? É, isso é covardia. Ignora isso. Você é a pessoa mais legal que eu conheço. Não devia estar lendo essas coisas. Eu nem conheço essas pessoas. Deve ser algum hater da faculdade, desocupado, gente que não tem o que fazer e fica comentando isso. Sério, ignora isso. Um monte de gente vazia, um monte de idiota. Não liga pra isso, não. Obrigada, gente. Vocês são foda. Quer saber? Que tal a gente pagar um café pra Sara? Hoje a gente teve um dia corrido e ver ela ter que ler essas coisas é o cúmulo de hoje. E aí, que tal? Acho uma boa. Braço? Vamos sim, gente. Obrigada.